Muito obrigado, Sr. Presidente, Senhoras e Srs. Deputados, Sr. Secretário de Estado João Paulo Catarino. O Algarve tem um objetivo muito claro de ser uma região ambientalmente de excelência. E por isso é que proteger o ambiente e garantir a biodiversidade é algo que todos os decisores políticos do Algarve e que tenham responsabilidade sobre aquele território devem ter como objetivo principal. É a única forma de garantirmos o modelo económico que temos no futuro é sermos uma região ambientalmente de excelência. É por isso que é natural que, quando falou aqui de que Portugal tem neste momento 22% do seu território como área protegida ou de reserva, no Algarve esse valor seja de 36%. 36% do Algarve é matéria de reserva natural, parque natural ou está dentro da rede Natura 2000. E, portanto, o Algarve dá um contributo muito positivo para a defesa do ambiente e da biodiversidade e quer continuar a dar. Essa foi, aliás, a razão que levou o Grupo Parlamentar do Partido Socialista, em 2018, a apresentar na Assembleia da República uma iniciativa para a caracterização, o estudo, a valorização e a defesa das zonas úmidas do Algarve, das pequenas zonas úmidas do Algarve, para lá do Parque Natural da Ria Formosa, do Parque Natural da Costa da Vicentina, da Reserva Natural do Sapal de Castro Marim e de Vila Real de Santo António, da Ria de Alvor, já classificada como sítio Ramsar. Nessa altura, propusemos o estudo da Lagoa dos Salgados, do Paúlo de Lagos e da Ribeira do Trafal e da Foz do Almargem. Na sequência dessa iniciativa que foi aprovada, creio que por unanimidade na Assembleia da República, o Ministério do Ambiente abriu um aviso no âmbito do Fundo Ambiental a que a Almargem, uma associação ambientalista do Algarve, com um grande trabalho na região do Algarve, concorreu. E nessa altura, pegando nestes três exemplos que o Grupo Parlamentar do Partido Socialista tinha apresentado à Assembleia da República, substituiu um deles, porque a Câmara Municipal do Lago já havia concluído com a Sociedade Protetora das Aves o estudo do Paúlo de Lagos, incluindo aqui as Alagoas Brancas. É aqui que surge o estudo das Alagoas Brancas, que não era uma evidência no início, porque nós estamos a comparar coisas diferentes. A dimensão ambiental e de riqueza e de biodiversidade da Lagoa dos Salgados, da zona do Trafal ou do Paúlo de Lagos, não é igual às Alagoas Brancas. Quer isto dizer que nós não devemos olhar para aquele ecossistema e proteger aquele sistema? Claro que devemos. Devemos olhar para aquele ecossistema e proteger aquele ecossistema. Mas não podemos confundir a riqueza e a importância das outras zonas. Que, aliás, a Lagoa dos Salgados, o Governo já fez questão de anunciar que vai ser classificada como reserva nacional pela sua dimensão e pela sua importância. Nós estamos a falar de uma zona que já foi alterada pela intervenção humana. O lago que hoje existe, que nós chamamos de Alagoas Brancas, tem a ver com uma transformação que houve no terreno, que fez com que o escoamento das águas não se procedesse como se procedia e daí ter ficado mais água. Água, aliás, que vem também da Etar da Boa Vista. Água tratada, claro. E, portanto, quando nós olhamos para esta questão e sabemos que há um licenciamento aprovado, custa-me perceber como é que não podemos encarar as medidas de compensação que estão a ser ponderadas, não de substituição daquilo que foi a natureza que nos deu, porque não é verdade. Ali houve já a intervenção do homem. Aliás, eu quero-vos dizer que eu fui ao local, conheço o local, que é uma zona de depósito de entulho. Aliás, nós historicamente tratamos mal estas zonas de sapal. A verdade é que nós tratamos mal estas zonas do território e, portanto, aquilo que está neste momento em curso é uma forma de compensação ambiental, substituindo uma zona que é pobre do ponto de vista do ecossistema, com detritos, com lixo, por uma zona que pode ter o mesmo efeito de proteção e de cuidado e de valorização da biodiversidade. E aquilo que me surpreende é que nós estejamos, vou terminar, Sr. Presidente, é que estamos aqui focados nesta questão e eu pergunto qual é a região do país que tem mais zonas protegidas que o Algarve e zonas de reserva, e qual é a região do país onde é por hábito, em intervenções urbanas como esta, já haver disponibilidade para compensar ambientalmente a proteção dos ecossistemas, criando um ecossistema ao lado. E isso, parece-me que esse lado não tem sido suficientemente salientado. Muito obrigado.